Quando a gente vai a uma loja comprar o passafio, né, que é a sonda, o que, que a gente compara? A gente compara preço, comprimento, se ela é reforçada, se não é, e aí fica aquela dúvida cruel, né? A maior é mais cara, a menor é mais barata, mas não atende tubulação mais longa, e agora qual que eu escolho, qual que é melhor? Bom, primeiro a gente precisa entender a função do passafio. Então vamos lá. A sonda, passafio, é usada para transpassar a distribuição elétrica de um imóvel através dos eletrodutos ou chamados conduítes. Isso auxilia de forma simples e eficaz na passagem de cabos. Então, falei bonito agora, mas basicamente é isso, tá, gente? Usamos o passafio, né, para sondar a tubulação, amarrar os cabos nele e puxar os cabos para dentro do duto. Tá bom? Temos hoje diversos modelos de sonda passa-fio disponíveis no mercado, né? Desde modelos mais baratos, que são apenas com o corpo em plástico mesmo, até modelos com alma de aço, né? Os que a gente tem usado atualmente. E também tem modelos que já são o próprio cabo de aço. Esse último aí a gente já não usa com tanta frequência, pois ele é mais difícil um pouco de manuseio, tá? Mas como escolher, então, o melhor passa-fio, a melhor sonda? Primeira coisa, escolher o tipo de material. Sem dúvida nenhuma, o melhor custo-benefício está nas sondas de polipropileno com alma de aço. O polipropileno é um material isolante, então não há risco de choque elétrico, tá? Apesar também da gente saber que não é uma decisão inteligente sondar a tubulação com condutores energizados, né? Isso é burrice. Mas sondas com materiais isolantes não deixa de ser um cuidado a mais, tá bom? Segunda coisa, ponteiras soldadas. Eu recomendo também observar se as ponteiras da sonda são soldadas na alma de aço. Isso aumenta consideravelmente a durabilidade da ferramenta e sua capacidade de tração, logicamente. Terceira coisa, antiferrugem. Observa se na embalagem da ferramenta está escrito que ela é antiferrugem. Tem alguns modelos do mercado que não oferecem essa vantagem. E aí com o tempo a gente acaba perdendo a ponteira dela devido à corrosão, ao contato com a água. E isso é triste demais. A gente olha para a sonda, pensa, putz, foi só a ponteira dela que enferrujou, o resto tá bom. Mas aí a ferrugem não deixa ela ser tão maleável assim e atrasa muito mais o serviço. Então isso acaba sendo frustrante. Quarta coisa, tamanho. Bom, como eu falei anteriormente, os modelos mais comuns do mercado são de 10, 15 e 20 metros. Eu, particularmente, eu gosto de ter uma sonda de 10 e outra sonda de 20 metros, tá? Eu não uso muito a de 15 metros e eu vou explicar o porquê. Como a gente faz mais instalações residenciais, a grande maioria dos trechos que a gente passa a cabo, eles têm entre 5 e 10 metros de distância. Então, nesse caso, se eu usar uma sonda de 20 metros em um trecho pequeno demais, logicamente, demora muito mais tempo para eu passar toda essa sonda, então eu uso um passa-fio menor. Com isso eu ganho agilidade, tá? E já puxo os cabos também. Se eu pegar um trecho longo, de acima de 10 metros, aí sim eu uso uma sonda de 20 metros. Por mais que ela tenha o dobro do tamanho, o tempo gasto é menor. Afinal, são trechos específicos. Dessa forma, eu continuo otimizando o meu tempo, tá bom? Então, minha dica quanto ao tamanho é essa, né? Tem uma sonda pequena e tem uma sonda grande. É simples assim. Aproveitando aqui, eu quero te convidar também para assistir uma aula gratuita minha. O link ele tá na descrição e nos comentários fixados. Nessa aula eu conto mais sobre como eu consegui me tornar um eletricista mais seguro, mais confiante. E eu revelo também alguns segredos para você também adquirir esse mesmo conhecimento. Tô te esperando lá na nossa sala de aula. É uma aula online, ela é gratuita, então você aproveita. E abaixo tem aquele quadradinho que manda direto pro site oficial da Engenharal, ao lado. Tem mais vídeos do nosso canal. Escolha o que mais te interessar e fique à vontade. Afinal, se você está na Engenharal, você está em casa. Grande abraço, meus queridos. Nos vemos em breve e até o próximo Superfácil.